Oi pessoal, tudo bem com vocês? Eu me chamo Eliette e hoje eu vim trazer para vocês um bolo inglês trufado, gente, fácil e rápido de ser feito. Então se você gosta desse tipo de receitinha, já deixa aí o seu like, se inscreve aqui no canal e acompanha aí a Cacau Foods nas redes sociais para vocês não perder nenhuma novidade. E agora vamos iniciar nossa receita. Vou colocar aqui no meu recipiente 2 ovos inteiros. Acrescento 100 ml de óleo. Seis colheres de sopa de açúcar refinado. Pode ser o açúcar cristal. Vou dar uma misturada aqui brevemente, só para quebrar os ovos. Vou acrescentar 2 colheres de sopa cheia de cacau em pó 100%. Estou utilizando o Dona Jura 100%. É sempre bom peneirar aqui, tá? Pra não ficar nem um gruminho de chocolate. Misturo esses ingredientes. Esse bolo fica bem molhadinho, não é uma massa seca, super rápido de fazer, não dá trabalho nenhum. Olha, misturei todos esses ingredientes. Nesse momento, eu venho com leite morno. Aqui eu estou trabalhando com 1 xícara de 240 ml de leite morno. Não pode ser um leite gelado e não pode ser um leite em temperatura ambiente, tá? Tem que ser levemente amornado. Misturo tudo. Vou acrescentar 1 xícara de chá de 240 ml de farinha de trigo tradicional. Quem quiser trabalhar com a farinha de trigo com fermento, é só descartar o fermento que eu vou colocar aqui na massa, tá? Coloco toda a minha farinha aqui, sempre peneirando. Misturo tudo. Essa massa, ela não é uma massa grossa, tá? Ela fica um pouco líquida. Olha que massa bonita. Misturei tudo aqui. Agora eu vou colocar 1 colher de sobremesa rasa de fermento em pó químico, fermento para bolo. Misturo bem. Está pronto aqui a massa do meu bolo. Agora eu vou transferir essa massa. Olha que massa bonita, gente. Ela fica líquida assim. Para essa minha forma. Essa minha forma, ela tem 28 por 12 e 6 de altura, tá? Vou colocar a massa do bolo aqui. A minha forma aqui eu untei com desmoldante, tá? Mas quem não tiver aí spray desmoldante, pode untar com margarina e farinha normalmente. Vou levar em um forno pré-aquecido a 180 graus por cerca de 20 a 25 minutos, depende da potência do seu forno, e já volto. O bolo já está completamente frio, tá? Olha só essa massa. Extremamente macia, olha que belezura, gente. Também está solto, olha embaixo como ficou. Então ainda dentro da forma, eu vou fazer, vou deixar aqui na lateral cerca de 1,5 dedo de largura,
Ó, vou fazer uma cavidade nele, tirando para mim tirar essa parte do meio. Eu faço com a faca primeiramente, depois eu venho com aqui a tampa. Como eu sei que ela não vai sair inteira, eu vou cortar os pedaços. E aí eu tiro com a pontinha da faca, eu tiro uma tampa. Ó, essa massa aqui que sobrar não é perdida, a criançada come. Tiro outra tampa e vou reservando, porque aqui vai ser a. Eu vou colocar de volta quando eu for finalizar esse bolo. Então eu só acerto aqui. Já coloco no lugar. Esse restante da massa eu tiro com o auxílio de uma colher, tá? Não pode cavar até embaixo para não pegar o fundo do bolo. Então a gente tira de maneira que fica uniforme na lateral e no fundo. A colher é boa porque ela vai te dar mais certeza do que você está fazendo. Então eu tiro todo de um lado, vou virar ele para tirar esse outro lado aqui. Tiro bem a massa para eu poder colocar o recheio aqui, tá? Esse bolo aqui eu não vou molhar porque a massa dele não é seca e porque se eu molhar ele não vai aguentar, depois ele fica sem estrutura. Conforme eu tirar ele da forma, ele abre para lateral por causa do peso do recheio. Ele vai se expandir para lateral e eu não quero isso. Então, por esse motivo, eu não vou molhar ele. Então, olha, tirei aqui a massa, fica assim. Aqui eu já vou vir com morangos. Eu corto, os morangos já estão higienizados. Coloco aqui porque o morango ele solta água. Então ele já vai dar uma umedecida aí, uma molhadinha nessa massa, na parte de baixo, tá? Então eu coloco os morangos sempre em contato com a massa do bolo. Então eu coloquei todo o morango. Agora eu venho com o brigadeiro. Aqui eu fiz um brigadeiro cremoso. Deixa eu pegar a colher aqui. Ó. Fiz um brigadeiro cremoso. Tem ele aqui no canal da Cacau Foods, tá? Ó. Fiz com 55% cacau. No Naked, tem o vídeo do Naked Cake aqui no canal da Cacau Foods. Eu deixei esse daqui um ponto só antes desse que tá no vídeo. Cerca de 2 minutos antes daquele ponto, eu já tirei. Tá? Então, se você não sabe como foi feito esse brigadeiro, esse recheio, clica no card que tá aqui em cima, que lá vocês vão acompanhar como é feito esse recheio, tá? Então, eu vou colocar ele aqui. Vai ser a minha cobertura também desse bolo. Coloco. Será que vai ficar ruim? Impossível, né, gente? Já deixa aí, ó, bastante like. Pessoal do grupo, eu sei que vocês estão aí assistindo. Compartilha aí esse vídeo no Facebook com todo mundo pra que esse vídeo chegue até outras pessoas, tá? Que quer fazer isso daqui é uma dica, gente. Dá até pra fazer, pra pôr numa mesa como sobremesa, uma opção de sobremesa, tá? É aniversário de um parente, quer fazer um bolinho rápido? Tá aí, uma ótima dica. Ó, coloquei, eu não vou encher até em cima, porque eu tenho que colocar a tampinha do bolo.
Então, esse lado aqui era essa ponta, eu vou encaixando e dando uma leve pressionada. Não esqueçam de deixar aqui nos comentários qual tipo de receita vocês gostariam de ver por aqui, viu, gente? E olha, produtos Cacau Foods são os melhores. A Cacau Foods agora tá com esse produto que é o cacau 100% sabor limão. Pensa, eu já tô maquinando aqui várias receitinhas com esse cacau 100%. Tenho certeza que vocês vão amar. Visita aqui, ó, na descrição, o Instagram deles e a loja virtual também. Você recebe seu produto aí sem sair de casa. Agora eu vou levar na geladeira por cerca mais ou menos de uns 30 minutinhos, só para dar uma firmada, e volto para a gente finalizar essa maravilha. Agora eu vou colocar o meu bolo aqui nesse prato. Então eu vou tentar deixar ele reto. Olha só. Extremamente recheado, bem molhadinho, macio. Agora eu venho com a minha cobertura, que é o meu recheio. Eu coloquei em uma manga de confeitar. Estou utilizando Bico Pétala 123 da Celebrate, com a parte gordinha do bico virada para baixo e a mais fininha para cima. Eu vou fazer zigue-zague no meu bolo. Assim, olha. Não vou deixar cair para lateral e vou fazer isso no bolo todo. Eu fiz aqui a parte de cima, pessoal. Agora eu vou utilizar dois produtos da Cacau Foods, mais produtos da Cacau Foods, porque só eles para dar aquele toque final no nosso bolo, que é o Decora Flavor, sabor morango. Daqui tem um gosto, gente, um sabor maravilhoso da fruta. E o Fantasy New York. Olha só que lindo. E o legal dessas embalagens é que eles têm aqui, ó, a tampinha gira, então tem a abertura. Não dá pra você não precisa colocar muito produto. Dá pra dosar a quantidade. Então, eu vou tirar aqui o lacre do Flavor e já vou começar com o New York. Vou colocar um pouquinho aqui por cima. Ele é todo coloridinho, gente. Eu vou abrir mais um pouco aqui. Ele é todo colorido. Então dá aquele toque todo especial no seu bolo. Olha que lindo. Fora o contraste, né? Nesse brigadeiro maravilhoso feito com Dona Jura. Imagina o sabor desse bolo. Então já coloquei aqui o Fantasy. Vou colocar o flavor de morango. Se eu achar necessário, eu coloco mais um pouco do Fantasy. Olha, ele é bem grande, bem saboroso. Vocês têm que comprar esse produto aqui para vocês saber do que eu estou falando, pessoal. Muito bom mesmo. Coloque toda a parte do bolo. Olha que lindo. Eu faria um bolo desse, vamos supor, para Páscoa, para alguém que eu gosto, e daria de presente brincando. Olha. E para finalizar essa maravilha, gente, eu tenho morangos aqui. Eu não tirei o talinho, tá? Vou pegar o morango, vou banhar na geleia de brilho. A minha geleia de brilho ela tá um pouco líquida porque eu coloquei ela no micro-ondas por alguns segundos. E
coloco aqui em cima do meu bolo. Fala sério, se já não dá água na boca só de olhar. O morango é só um toque final. O importante de um bolo é o sabor da massa, recheio e o amor e o carinho que você faz ele, é claro. Então, ó, vou colocando os morangos. Vou colocar mais um na outra ponta. E olha esse bolo, gente. Fala sério, se não deu vontade de vocês comer ele agora. Um pedacinho desse bolo. Vou tirar aqui um pedaço dessa maravilha, gente. Vou tirar um pedaço grande só para poder pegar o morango, mas é claro que eu não vou comer tudo isso, né? Pelo amor de Deus. Nem gosto. E olha só. Vou tirar aqui. Deixa eu dar um auxílio. Será que tá bom? Vou colocar aqui no prato. O legal desse bolo é que quem vê ele assim, ninguém imagina que ele tá recheado. Quando na verdade, ó, por dentro ele tá mais saboroso. E agora, vamos para aquela parte que eu não gosto muito, que é provar, para ver se realmente tá bom. E agora eu vou provar, gente, essa maravilha aqui, que eu sei que muitos de vocês nesse momento tá com água na boca. E enquanto eu provo, já aproveita aí para dar o like. Muito bom. Maravilhoso. Vocês perceberam a diferença que fez no meu bolo depois que eu coloquei esses confeitos? O morango, gente, foi só um toque final. Mas se vocês utilizar os produtos, os confeitos Cacau Foods, o produto, vocês até um bolo, uma torta de qualidade. E esses produtos aqui, ó, os confeitos, ele dá uma sofisticação muito boa no seu produto. E o cliente, ele compra com os olhos. Então, ó, pra quem não conhece produtos Cacau Foods, dá uma olhadinha. Aqui na descrição tem o link da loja virtual, tá? Vocês conseguem comprar aí com boleto, pagar parcelado no cartão de crédito. Então, dá uma olhadinha aqui na descrição, aproveita e se inscreve aqui no canal da Cacau Foods. Quem não for inscrito, espero muito que vocês tenham gostado dessa receitinha, gente. Um grande beijo pra vocês. Ah, deixa nos comentários outro tipo de receita, tá? Não esqueçam. E até a próxima. Tchau!